Isso, vamos lá. Braço para frente. Eis. Li. Sa. Chi. Boa. Para trás. Eis. Li. Sa. Chi. Boa. Abrindo e fechando. Eis. Li. Sa. Já tá fazendo. Boa. Eis. Li. Sa. Chi. Boa. Eis. Li. Sa. Chi. Boa. Eis. Li. Sam, chi, bo, ex, ni, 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 sam, chi, bo
Aí, tá bom, pessoal? Próxima, preto, pedalando novamente. Um, dois, três, quatro. Vamos lá, Lê. Cinco, seis, sete, oito, nove. Não sei, eu acho que eu vou sair e entrar de novo. Segurando na cadeira, você segura um, duas mãos no joelho. Eis. Vamos lá, Raul. Sam, liga essa câmera para ver se está fazendo certo. X. Ou a outra perna, gente. A outra. Eis. Li. Sam. X. Ou. Aí, tá bom. Peraí, aí tá bom? Pessoal, hoje vocês vão fazer polichinelo, hein? Vai vir, hein? Vai vir polichinelo. Cada um faz seus 20. Cadê bem? Levanta isso de volta. Tô entrando. Espera aí que eu tô organizando aqui. Tô chegando. Aí não atrapalhou. Aí depois... Só 20. Agora vai. Soco, gente. É. Eu vou cair. Sempre a pressão. Subiu, ó. Não é pra balançar, não, o corpo, não. Corpo fino, ó. Respira. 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 Por essa barriga. San. E solta o ar na hora de soltar. Só se nada sem juntos. Subiu o braço, ó. O outro aqui do lado, ó. Dois. Defesa, Agiuk. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Lá na frente. Soltou o Uki. Soltou o quê? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, dez. Último. Um, dois, três, quatro. Na altura do ombro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Lá embaixo, hein? E não parar. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Shotoluki, ó. Sem base, ó. Dois. Quero dez. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Aí, relaxa. Em movimento agora na direção da cadeira. Coloca a cadeira na frente. Os movimentos vai vir reto na cadeira, hein? Retinho na cadeira. Bases em Sudade. Ó. A base é essa aqui, ó. Vocês estão me vendo aí? Vou dar o passo.
socar na direção da cadeira. A fecundidade. Um, dois, três. Aí. Vai recuar. Um, dois, três. Avança. Olha, Júlio. Um, dois, três. Recua. Chotou. Soltou o outro, ó. Um. Dois. Três. Aí volta lá embaixo. Último. Um. Dois. Três. Eita, baralha, defesa. Um. Pra baixo. Dois. Três. Abre as mãos agora. Chuta o quê? Um. Dois. A base, pouco chutado. A base é assim, ó. Pensa na perna de trás, tá? Pra trás. A base é aqui. Na direção da cadeira. Quero ver, hein? Três vezes. Um. Dois. Três. O Gui, afastando agora. Um. Dois. Três. Aí, retorna. Tranquilo, gente? Sim. Hoje eu quero ver vocês de perto, diferente, hein? Vocês vão todo mundo aí junto, vai aplicar oi, Zuc, pra frente. Oi, Zuc, na direção da cadeira. Deixa a cadeira na frente, Pedrinho. Pode deixar a cadeira aí, Giovana. Você vai fazer aí na direção dela. Então vocês pra me ver, que eu tô de longe, não dá pra me ver direito. Prepara. Prepara a Gendambarai e vai aplicar o Oizuk três vezes. Vamos lá, Raul. Um. Paulo Leandro e o Pedrinho tá certo. Dois. É soco, gente. Três. Aí. Vai recuar a defesa alta. Uma. É isso. Dois. E o 3. Avança a defesa do peito agora. 1. 2. E o 3. Defende o Uchuki por baixo. 1. 2. E 3. Vai avançar Shotokin. 1. Pensa perto de trás, gente. Dois. Pouco sudade a base. Três. Tem lá nos catar. Recua essa mesma defesa. Vai recuar. Afasta. Pensa na perna de trás. Um. Dois. Três. Aí, retorna. Só presta atenção agora. Vocês vão fazer kipadate. Lembra? Aquela posição que é montada no cavalo lá. Vamos fazer duas vezes, porque o espaço de vocês é pequeno. Uma para lá e outra para cá. Só que ultrapassa o pé na frente do outro e chuta. Ultrapassa o pé e chuta. Tá bom demais. Faz uma de um lado e outra do outro. Bem lateral. Vamos lá. Pera aí, Raul. Pera aí, Raul. Todo mundo junto. Um. Tira a cadeira daí para vocês facilitar. Tira a cadeira do lado, aí. Esse chute vem de lado, assim é perigoso pegar na cadeira. Aê, meus garotos. Agora vamos lá. Um. Dois. Agora do outro lado. Um. Passa na frente lá. Dois. Certinho, Pedrinho, legal. Retorna, acabou. Terminou. Aê, legal. Legal. Tá bom por aí. Então, essa forma que vocês aplicou chama Oizuki, Yokugeri lateral. Uma faca do pé, aplicando Yokugeri. Beleza? Vamos fazer os kata. Beleza? Rean Shogun. Individual. Começa com o Leandro primeiro. Deixa o Leandro fazer, o Gui. Depois você faz. Não!
Relaxada. E oi. Inteirinho aqui. Olê. Leandro, inteirinho. Ei. Só você. Ah. Boa. Isso aí, garoto. Beleza, isso aí, legal. Boa, boa. Boa, Leandro. Ô, Pedrinho, é você agora, meu garoto. Pedrinho. E oi, é individual. Cada um faz o seu. Isso, por aí. É essa aí, Pedro. Aí. Raul, é sua vez agora. Bora. Valeu, Pedro. Vai, vai, vocês dois juntos. Me ajuda. Vai, Aldo, junto com ele, Aldo. Aí, é. Legal. Isso aí. Baixa mais a base. Que? Isso, por aí. Sem correr, vai os dois juntos. Que é pra não errar. Vai, Alvo, soca. Boa, pelas costas. Vai fazer isso. Aê. Ô, Nicolas, você é o próximo. Depois vem o Guilherme e a Giovana. Outra! Iniciar. Boa. Bora. Que? Pelas costas. Legal. Isso aí. Que? Boa. Tem outro que há. Dois que há. Ótimo, tá bom. Giovana, você e o Guilherme. Tira mais a câmera aqui. Aê, você aí, que tava muito torto o negócio. Aê. Agora sim dá pra me ver vocês. Giovana, faz junto com ele. Mãe, apaga a luz. Aê, aí, tá bom os dois aí, dá pra ver os dois. Rean, é, Shodan. Você comprometa. Olha os pés, tem que o pé ficar assim, ó. Eits! Não, Giovanni, contrário. Li! Sam! Xi! Bo! Eits! Busca! E! Eits, Li! Dois! Que? Usa o braço certo. Eit. Ni. Sa. Xi. Eit. Descendo. E. Eit. Ni. Que? Vira pelas costas. Eit. Ni. Sam. Isso aqui. Xi. Aí, retorna. Beleza. Aí, todos nós agora, Gui. Ô, Guilherme, todos nós vamos fazer o Rean 2, catar número 2. Vou fazer junto com vocês, tá bom? Catar Rean e Dan. Vamos lá. Uma câmera aí que tá tua. Tem 10 minutinhos para cada aula. Dá para fazer o catar muito bem. Ainda quero o catar do rodando do Lê aí. Os pés assim, ó, pé de verde.
pimenta. Real mudando. Realidade. Catador aí, desculpa. Realidade. Realidade. E aí? Um. Dois. Três, quatro, cinco. Um. Dois. Três. Quatro, cinco. Puxa. Um. Calma aí, Pedrinho. Espera. Dois. Três. Esperta. Aí, é. Pelas costas, tira a mão e coloca aqui. Pelas costas. Um, dois, três, quatro. Agora de frente, ó. Um. Puxa. Dois. Três. Quatro. Eu virei para cá para facilitar para vocês. Vocês facilitou. E agora eu quero todo mundo até o espeto. O espetado aí, hein? Olê, é o seu primeiro. Iniciar. Aê, tá bom até aí, Lê. Tá bom até aí, precisa fazer outro catá. Ô, Pedrinho, é você agora. Realiza. Só você. Yes! Aê, tá bom até aí. Minha pontua. Raul, é você agora, Raul. Você e o Nicolas. Até o espeto. É bom, ah, desculpa, Nicolas, não é você. É o Raul e o Álvaro. Até aqui, Raul. Realidade. Até a espetada. Iniciar. Isso, garoto. Chuta. Pera direita, Álvaro. Não, com a outra. Yeah, yeah. Aê, Nico, é sua vez agora. Até aqui. Ó. Renda! Bora! Cai. Mais um. Yeah. Aê. Ô, Giovana e Gui, é vocês agora. Ok. Ó, aqui, é só até o espeto aqui, tá? Realidade. Ah, tá. É, só até aí, só. Realidade. Metade do catá. Realidade. Vamos, Gui. Bora, gente. É, isso aí mesmo. Não, Giovana, é pra cá. Isso. Yeah! Aí, retorna. Só tem aí, só. Acho que na hora da saidinha ali, ó. O Gui. Yeah. É. Na saída, você sai pro lado esquerdo. Vocês estão saindo pro lado direito. A primeira saída, ó, esquerda. Um, dois, três, quatro, cinco. Isso. Olê, Rambodan. Rambodan. Tá com você. Bem. Toca. Isso, busca. Puxa. Não tem como.
Sandan, cata três. Yes, Sandan. Inicia. Pisão, cadê o pisão? Eu não tô vendo. Não sei, tu não vai fazer nada. Tu não vai fazer nada. Ô, Zezé, eu não entendi. Era só três, você deu quatro. Por isso. Quando você volta aqui, ó, você faz pisão, é só três. Tá, João Popular. Então, vou esperar você chegar. Tá? Uma. Aí mais uma só, acabou. Agora busca. Soca. Escuta. Agora vai. Tá bom, é isso aí. É isso aí, só até aí. Então, lembra que quando volta, é três movimentos de defesa e contra-ataque. Beleza? Chute, para não encerrar nossa aula. Chute. Repita o rosto. Chute. Olá, Guilherme. Chama Giovanni, Guilherme. Um. Dois. Aê, volta lá atrás, de novo. Um, dois. É só esquerda, dois blocos. Volta lá atrás, eu quero três. Acabou a aula, acabou, hein? Um, dois. Volta lá atrás, então vamos fazer com as duas pernas assim, ó. Levanta a esquerda, um. Dois. Um. Dois. Volta lá atrás. De novo. Levanta a perna da frente, ó. Ó. Um. Dois. A da frente, ó. Um. Dois. Entendeu? Volta lá atrás de novo. Terceiro e último. Ó. Essa daqui primeiro, ó, Nico, ó. Um. Dois. A da frente, ó. Um. Dois. Volta lá atrás. A última vez. A última vez. Volta lá alto. Volta lá para você fazer. Defenda o rosto. Esquerda. Direita. Maiguere. Exame Maiguere, Maiguere. Aê, garota. Coloca a esquerda. Vou fazer. Um. Cai na frente. Volta para trás. Dois. Cai na frente. Volta para trás. Três. Cai na frente. Depois vocês voltam para trás, trocando a perna lá atrás. Quatro. Cai para frente. Volta para trás. Cinco. Cai na frente. Volta para trás. Seis. Sete. Oito. Nove. Chuta, flexiona o joelho, volta uma. Preparou? Chuta, flexiona os dois joelhos, volta uma. Chuta, flexiona os dois de frente, volta uma. Um, dois, três. Um, dois, junto, três. Um, dois, três. Um, dois, três. De trás, ó. Um. Dois, três. Um. Dois, três. Vamos lá, Raul. Um. Dois. Não. Um. Dois, três. Volta lá atrás. Aí, retorna. Vocês agora vai fazer esses golpes individual. Uma sequência só. Começa com o Leandro. Vamos ver se vai dar tempo. Acho que...